Você sabe que eu sou um leitor assíduo, eu adoro ler. E eu tô lendo um livro agora, recentemente, chamado A Máquina Definitiva de Vendas. E eu achei muito interessante um trecho do livro que eu vou compartilhar com você, onde fala de pequena mudança, grandes resultados. Pequenas mudanças podem trazer grandes resultados no seu negócio, na sua empresa. Quantos de vocês têm uma equipe de telemarketing, uma equipe comercial, que quando vai falar com o cliente fala assim, ah, manda sua proposta por e-mail, manda essas informações no meu e-mail. E o que acontece? A sua equipe de vendas manda e vai para a lixeira, vai para o spam, nada acontece. O percentual de resultado numa atividade como essa é muito pequena. E aí, o consultor, que é o escritor desse livro, ele diz o seguinte, como que ele fez numa consultoria de uma empresa? Eu achei isso aqui incrível, gente. Ele falou assim, quando a pessoa fala assim, manda no meu e-mail, treina toda a equipe a responder, ok, eu vou mandar, senhor. Mas posso te fazer uma pergunta? Lembra, quem pergunta tem o controle e quem responde é controlado. E o cliente fala, sim, pode fazer. Eu vou mandar no seu e-mail e ele é sincero. Ele fala, eu vou mandar no seu e-mail, é provavelmente que vai para o spam, vai para a lixeira e o senhor não vai ler. E a maioria das pessoas realmente não lê e tá tudo bem, eu posso mandar e não tem problema nenhum. A gente só percebe o seguinte, que tem dois tipos de pessoas. Tem aquelas pessoas que estão comprometidas realmente em melhorar os resultados dos seus negócios, atuar com aquilo que a gente ensina e evoluir os seus resultados, ir para um outro nível. E tem aquelas pessoas que estão vivendo apagando incêndio, à mercê da concorrência, à mercê do mercado. E eu gostaria de saber qual é o tipo que o senhor mais se encaixa. O senhor está nesse tipo de pessoas que está apagando incêndio, resolvendo os problemas dia a dia e não tem tempo de ler, não tem tempo de aprender, de evoluir, de ir para um novo nível? Ou o senhor faz parte do tipo de pessoa que quer ter grande resultado, que quer estar num outro nível e quer aproveitar o que nós estamos fazendo, que está ajudando um monte de organizações a mudar a sua também? Se o senhor quiser, eu posso te ajudar nisso. E com isso, apenas com essa pequena mudança, isso chamou atenção. Botou o cliente do outro lado na linha, eu chamo, botou na chincha, né? Botou na parede, fez ele refletir. Apenas uma pequena mudança no roteiro, no script dos vendedores, como essa, aumentou bastante as vendas da galera. E agora imagine isso em escala. Tem os números, eu não sei o número de cabeça para você agora, eu precisaria buscar no livro, mas tem isso em escala. Imagine isso em escala. Uma venda a mais, duas vendas a mais, 1000 vendas a mais, depende do tamanho do seu negócio, da sua empresa. Uma pequena mudança no script. Eu lembro que eu dei palestra para o posto de gasolina Ipiranga, já fiz em grandes empresas. Eu lembro de ter dado uma sugestão para o dono do posto, que ele falou assim, caramba, aquela mudança para os meus frentistas já fez uma diferença. Frentista chegava antigamente, sem treinamento nenhum, falava assim, quanto vai aí, chefia? Colocamos quanto hoje? Era assim que eles atuavam. E aí, ó, a pequena mudança, que eu falei assim, olha, usa uma abordagem diferente. Vamos treinar os frentistas para chegar nos motoristas e falar assim, completo o tanque, senhor? E apenas essa pequena mudança faz com que o cliente reflita e fala assim, por favor, então, pode completar. Quanto a sua empresa está perdendo? Quanto dinheiro está na mesa? Quanto você está deixando de ganhar? Simplesmente porque está deixando de prestar atenção nas pequenas mudanças. Eu adoraria saber de você, porque eu aprendo com vocês também, qual é a pequena mudança que você fez no seu negócio, na sua empresa, na sua atividade, que gerou grandes resultados. Compartilhe aqui comigo se você fez ou se você conhece alguma história de alguma organização, algum case que fez. Eu vou adorar e todos nós aqui da comunidade vamos aprender. Um beijo no seu coração e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, pessoal! A maneira que eu ensinava de captar clientes no passado mudou, não é mais a mesma maneira de hoje em dia. No passado, eu captava clientes no marketing que a gente chama o marketing da esperança.